Agora chegar à cozinha, não?
Vasco, cá. Não tem nada, não precisa ter nada. Ah, então para lá, estou cheio de feio. Tá. Está cheio de feio. Eu não vim para os escritos cantar quando não vê nada. Tu não cantaste nada. Eu já estou ronco, já estou lá de hoje. Epá, o Fernando tem uma coisa para te dizer. Levantou o meio com um cavalo, vai um burro em cima. Eu vou fazer um rancho lá fora, para lá à porta dele. Isto é tão o rancho da Costa. Sou o rancho arranjado há 5 minutos. Foi? Foi arranjado da Serrete. Ah, minha, já tínhamos de acordar. A gente não está desmoralizado. É uma alegria. Rapaz, parece ser isso, hein, mais difícil. Quem tem saúde? A gente quer, te agradecer. Ainda sou convinho de aguardente para vai me enlouquecer. Arranja no pouco de aguardente para a gente agradecer. Acha que viemos vizinhar. Mas já que és de brincar, oh Luís, oh Luís, amigo por bem, é mais uma coisa para gravar, com tempo a nova vida tem, é mais uma coisa para gravar. Nossos ranchos de canto, isto é a nossa herança, estes nossos ranchos de canto, e para ficares com a lembrança, deste amigo Vítor Santos, e para ficares com a lembrança, deste amigo Vítor Santos. Nada, senhor. A gente não viemos mais tarde que a gente não pôde. Já estava a dizer que se ia logo à frente. Está planeado há dias. Eu já me atentei. E a gente fizemos este rancho à moda antiga para vir visitar o nosso amigo Luís. Sim, senhor. Pela amizade que temos por ti. E desculpa da gente vir-te acordar, mas não a gente ainda era para vir ainda mais tarde. Era mais tarde. Ainda era mais tarde, mas foi mais tarde podiam ficar com a porta fechada. Foste na sala à tua mãe e ficamos tanto suente. Ah, foi. Mas ela levantou-se logo. Vamos à campona, modas de dentro. Oh, campona, campona, palhadeira.
nada. Uma coisa vou dizer nesta noite encantada. Desculpai se vim incumprir a noite da tua bancada. Desculpai se vim incumprir a noite da tua bancada. Sentei que és uma fonte de egoístia da tua mãe. Sei que és uma manha forte perante a tua mãe. Se não deres uma pancada à noite, guarda isso para amanhã. Se não deres uma pancada à noite, guarda isso para amanhã. Aguenta aí! Boa noite! Boa noite! Aguenta aí! Luís da K5, nas provas estas! Essa não! Foi uma boa surpresa! Foi, gostei! Eu gostei! Tu gostaste? Olha, se gostaste, já tinhas nada a pegar! Eu problema era teu! Gostei, gostei um coisa! Antigamente fazia isso! Não, diz isso, é uma pessoa muito. Há quantos anos os meninos fazem isto? Eu antigamente a gente fazia isso aqui na freguesia, está, está tudo. Não, a gente lá fora fazia muito. Olha atrás! É intervalo, é? É, de vez em quando! Oh, é, ó, vocês todos sabiam, menos eu, não é? Tudo sabia, o gajo da casa que não sabe. Pois está claro, não tem graça nenhuma. O vizinho não sabia. O vizinho também sabia. Sabia. O vizinho também sabia. Mas ele só parou por aqui. Tem mais para ver. Enquanto eu estiver cá, estás tudo estragado. Também não vamos a pessoa. Não. Não. Também não vamos a pessoa. Vem. A gente só tinha ideia de ficar dia sim, dia não. Olha, desculpa, mas foi feito com muito gosto. Alguns da gente estavam na serreta, outros chegaram aqui até. E foi para fazer uma lembrança e matar uma saudade. Está tudo saúde mental? Graças. É o que interessa. E foi feito com muito gosto. A gente consolou-se. Isso é que a gente. Bom, Vitor, diz-me uma coisa, isto é o que vocês costumam fazer lá na América hoje? A gente lá na América, pelo inverno, eu e o nosso grupo Folclore, temos o nosso grupinho, que fazia-se isso muita vez. Infelizmente, a nossa comunidade já envelheceu, já, alguns já faleceram, e quem fazia isto, meu homem, já não fez. Já acabou. Não acabou, mas está dormindo, está a dormir. Precisa a gente rever mais um bocadinho isto da nossa comunidade. Mas às vezes a gente quer fazer, epa, mas um na pode que está de férias, o outro na pode que está aqui, e o outro tem uma festa de família. Aqui, é aqui na freguesia, por exemplo, há os rois, que tu sabes que saem os rois, mas antes, por Natal, a Filha Harmónica saía toda a noite. Pois a gente não é, isto aqui não é altura de rancho. Normalmente era rancho de matança que se fazia. Mas fazia-se isto nos amigos da terceira pela dia de matança, que era sempre perto de 6 de janeiro, dia de reis, que fazia-se a matança. E o nosso grupo folclórico sempre fazia um ranchinho assim. E assim as coisas vão-se mudando, as pessoas vão faltando. E dá-me imensa saudade, porque isto é o meu vinho, isto é o que eu gosto de fazer. E assim, manter uma tradição. Muito obrigado por teres vindo. Eu que agradeço a terem aberto a porta. Se não tivesses aberto a porta, há de ter paciência, a gente ficava a cantar ali toda a noite, não havia problema nenhum. Ou a gente andava numa casa até alguém abrir a porta à gente. Mas foi uma lembrança de Vítor Santos e de amigos, que ainda faço isto sozinho, se não fosse esta gente colaborasse. Não se fazia. Okay. Eu agradeço aos meus colegas. Eu que agradeço também a você. Foi muito prazer. Já está há semanas planeado e tínhamos gosto de fazer isto para se manter uma tradição e também dar um abraço de amizade por tudo o que tu fazes e o canal faz para os nossos imigrantes. Muito obrigado ao Vitor. Eu que agradeço. Obrigado ao Chico da América. Ah, e agora vocês, para a tua mãe. A senhora vai ouvir umas modas regionais cantadas na voz de José da Lata. Que a gente consola. Ah, isso não é para todos. Isso é só para gente especiais, mas só a senhora. Que a gente gosta. Oi? Mas como é, vocês estão aí para a rua? Tem um Chico Quinteiro dos Pesqueiros, que era minha tia-avô, e tem muito gosto de estar aqui. Ah,
Ó, oh, menina! Falta aqui! Também gostava de estar aí, também estava a cantar aí, mas mais o Vitor Santo! Mais o Vitor Santo! Tá bem, vamos para ali com o Chico a falar com ele! Deixa o dito! Deixa o dito
palavras às folhas que leva o vento. Ai, por que será que há tanta Maria, que há tanta Maria e tanto José também, por causa de Hey, hey, hey.
Falámos ali uns 15 minutos e foi agora.
mas eu tenho este rapazinho, que pode ser que idade ser meu filho, como se fosse um grande amigo e um filho meu. Sou uma joia. Que eu acho que a gente temos muito em comum. Ele envolve-se na nossa cultura, ele toca, ele tem outras qualidades, melhor do que o tocar e cantar e ensaiar. É a sua humildade e a sua bondade. É. E isso não vem da formação, isso vem da educação que ele teve em sua casa. É isso mesmo. Fia os olhos, vagarinho, que para mim olhava. Que sempre te tenho no meu coração.